Sejam muito bem-vindos ao nosso programa MP no ar. E hoje eu estou aqui no circuito de vendas com um convidado especial, dono e proprietário da Jazz Events. É o Josiel da Jazz, que é casado com a Suelen. É isso, não é? Seja muito bem-vindo, meu amigo. Eu que agradeço, muito obrigado pelo, pelo convite. E é assim, a Suelen é minha esposa e a administradora, né? Quem administra essa parte, a parte administrativa da, da empresa, né? isso é ela. Vamos começar. Fundada em 1993, a empresa tem 25 anos, vocês mexem há 25 anos com música. Sim. Mexem com arranjos autorais, trabalham com música erudita, nacional, internacional, rock, MPB. E a direção administrativa fica com a Suelen Figueira. E a direção artística com Josiel Silva. Certinho? Sim, é isso aí, exatamente isso. Que tipo de eventos que vocês atendem? Olha, falou de música, tem música, já está lá. Sendo casamentos, aniversários, debutante, eventos corporativos de empresa, inauguração de loja, inauguração de shopping. Então é, é feiras, então. Né? Tô precisou de música tanto que a música em, em todo canto ela entra né em todo em todo segmento a música está sempre presente sim a música é um modifica nós... ambientes né? sem Exatamente. música eu acho que não dá para viver né? sim não tem como você pode ver que todo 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 o celular tem música é, tudo tem música tudo é tem o desenho tem música as trilhas de filmes o é... que que chama a atenção é as músicas. Isso então mesmo. é você tenta assistir um filme sem as, as trilhas sonoras. Péssimo. Então é Péssimo. a música é fundamental. Eu digo, eu falo que a Péssimo. música não para nunca. Eu Péssimo. tenho o meu slogan que eu falo a música não pode parar. Isso mesmo. É... Vocês têm son... sonorização própria e trabalham com diversos tipos de profissionais. Conta Um pouquinho para as pessoas que estão aqui nos assistindo, o que, que vocês oferecem? nesse segmento todo, nesse universo tão grande, né? Sim, então, hoje o, o meu som, o meu, por exemplo, o meu som, se eu fazer um evento de até 250 pessoas, o meu som eu consigo comportar esse evento. Agora Sim. se for um evento para mais de 250 pessoas, aí eu preciso, eu tenho meus parceiros que já que tem a, a, que loca, a Luga, esses o som, o som tudo de primeira qualidade, porque tem que ser um de som de primeira qualidade. Claro, então claro. é, é para isso eu tenho meus parceiros que, que, que vão para fazer a sonorização do evento. Em relação aos músicos, o músico tem que ser músico profissional, tem que ter no mínimo pelo menos de 10 anos para lá. De, de, que faz hum, isso porque tem não, você tem não... esse cuidado sim tenho, porque é, nós estamos mexendo com seja um casamento, seja um aniversário você está mexendo com o sonho da pessoa e até no evento corporativo se a pessoa está inaugurando uma, uma empresa a pessoa quer uma coisa de primeira então eu não posso estar tá levando o um músico que está aprendendo, nada contra claro, músico não, que está aprendendo, não, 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 não absolutamente é, isso, momento. exatamente então né? eu tenho que levar um músico que, que é, vai, ele vai ser av avaliado por mim e pela Suélia. A gente faz uma audição para esse músico para tocar com a gente. Eu tenho hoje mais ou menos trabalhando com a gente um, uns 30 músicos mais ou menos. Então tem violino. Violino, tem, tem, tem sax, a... tem trompete, tem trombone, tem trompa, tem percussão, tem a, a, o time inteiro de cordas que é, é violinos, é. violas, cello, contrabaixo, tímpanos. Olha. Tenho até uma. Eu tô fazendo, estamos quase fechando uma parceria com a Moça de São Paulo, que é de ARPA para fazer. Ai, que lindo! Então é, estamos negociando. Então, daqui a pouco nós vamos ter uma harpa aí. Nós já, já fizemos algumas festas com vocês, alguns eventos corporativos e eu saí muito satisfeita com o trabalho que vocês ofereceram. Não, é, é até bom eu falar isso, porque eu acho que é, contratar músicos, contratar empresas, o importante é você ter realmente essa indicação. Então, quando é do grupo Business Promotion, eu assino embaixo. E vocês sabem que eu sou uma pessoa séria, muito dedicada, renomada. E eles idem, eles são ótimos, realmente muito pontuais, muito sérios. E isso faz toda a diferença, né? Porque quando a gente começa um evento... E, e o músico atrasa, e você já fica ansioso, você já acaba com aquela tua noite. Então, todas as vezes que eu fiz uma ação com vocês, gente, eu acho que uma hora, uma hora e meia antes, vocês já estavam lá e de manhã já tinham montado. Então, esse esse assunto da pontualidade e do respeito ao cliente, vocês atendem muito bem, né? Ah, isso é primordial, né? Então Mas... é. Tem que. O, o cálculo que eu faço é de duas, três horas antes do evento por ah, exemplo o um músico é pra montagem de som tem que ir antes tem que ir de manhã não tem jeito não adianta é. porque é a coisa mais chata do mundo é, é você chegar e alguém atrasar algum evento por causa do músico tá isso certo. não pode acontecer é isso. então é o meus músicos já me conhecem tem muito músico tem aqui emoji músico que não trabalha comigo devido a esse porque tipo problema, eu não, é tem até um tem um músico que falou que é, comigo é se pisou na bola é te vejo no céu porque não vou, <laughs> não dá para para trabalhar não dá, não porque dá. se a, a pessoa está contando com a pessoa a pessoa chegou atrasado a, a, já fica um Perdeu clima, o clima exatamente Perdeu o brilho então do tem que evento. estar na hora chegar o, o músico tem que chegar pelo menos uma hora antes do evento isso isso para para a, a montagem testar microfone testar o instrumento e tudo para quando chegar na hora do evento tá todo mundo ali iniciar e fazer o melhor possível tá e música eu falo tem que fazer aqui ó tem que sair do coração falo para meus músos também se você trabalha com o coração o negócio sai não é o Sim. dinheiro é importante mas o coração tem que falar primeiro tem que falar tá certo é, estar conosco no projeto business promotion vocês já estão conosco há muitos anos é, em uma palavra o que significa grandeza Ai, obrigada. é porque eu, é, eu tenho Vocês já são tão grandes sim é música, então né? eu, eu, eu falo é isso porque é, a gente você tem estágios na vida então você vai você, você chegando isso alguns então níveis, alguns né? níveis você vai subindo e, e é da vida da gente não então sim. às vezes eu tenho que agradecer a você que é, a nossa parceria tem dado certo. Graças a Deus. Então, eu é, também. então é, é. Recíproco. Então, e é, eu falo a grandeza, porque a gente cresceu muito aí. Muito a GES, E a, a, o conhecimento, isso aí vai abrindo esse leque aí, para onde a gente não chegava, que na verdade a gente não trabalhava com, com empresas, vamos dizer assim. Trabalhava só com segmento de casamentos debutantes, e debutantes. De e depois que a gente entrou no pro Business Promotion, a gente começou a ah, trabalhar com essa parte é, né? que é ampla. É, um amplo, esporte, é esporte, muito esporte. muito ampla também. É, a pessoa que quiser encontrar a Jazz Eventos, como é que ela faz? Olha, o Jazz Eventos está no Facebook, Jazz Eventos. Está no Instagram, tá Josiel e Suelen. Tá, ou você acha o Josiel Oliveira, que é, agora é Josiel Oliveira, ou a Suelen e gasta a gente. Ah, que bacana. É, eu vou pedir... Para você que está nos acompanhando, procurar também né, a MP Feiras e Eventos no Instagram e no Facebook. E claro, em todos os meios digitais. Vamos fechar. Eu queria que você desse um tchauzinho para a nossa turma que nos acompanha. Eu vou só, antes de terminar, só falar uma coisa. É... Para você que está assistindo a gente e quiser fazer o evento e entrar em contato, vai lá que assistiu esse vídeo, você vai ter um descontaço. Na, no, na, no, no seu evento. Pode ter certeza. Não vai se arrepender. Outra coisa, você fechando, você vai ter um brinde. É um brinde personalizado com o seu nome. Se for casal, vai ser. Independente que for, você vai ter um brinde com o seu nome é, autografado nesse brinde. Não vou falar que é claro, surpresa. Já não é mais surpresa. Isso. Olha, obrigada pela presença, viu? E eu quero agradecer também a todos os nossos patrocinadores. Nossa parte quem cuida do nosso cenário o hotel binder a Inovatório, que é total cenário as nossas assessorias e mais uma vez quero deixar para vocês as nossas redes sociais e o meio digital que você pode encontrar a MP feiras eventos e não se esqueçam de visitar as redes sociais da jazz evento agradeço a sua presença e para você que nos acompanha não esquece curte compartilha dá aquele super like até a próxima